E nós começamos esta edição do Brasil em Dia trazendo informações sobre a situação da estiagem que atinge o Amazonas e outros estados da região norte. É verdade, Roberto, a situação é grave. Nessa quarta-feira, o vice-presidente Geraldo Alckmin, acompanhado de ministros, sobrevoou a região e se reuniu com autoridades em Manaus para definir uma série de medidas urgentes. Em uma das piores secas da história, o Amazonas sofre com a estiagem. Dos 62 municípios, 58 são impactados. Mais da metade estão em situação de alerta e pelo menos 26 em estado de emergência. Além do Amazonas, a seca também atinge os estados de Rondônia e Acre. A estiagem tem provocado a morte de animais, esvaziamento dos rios e desabastecimento. Cidades estão isoladas, faltam insumos. Pelo menos 500 mil pessoas são afetadas. Há três grandes problemas relacionados a esse momento. A necessidade de ajudar aqueles nossos irmãos que têm dificuldade de conseguir alimentos, aqueles outros irmãos que têm dificuldade de conseguir água potável. O segundo ponto que a gente tem enfrentado aqui é a atividade do transporte fluvial. E o terceiro ponto são as questões relacionadas às queimadas. A pedido do presidente Lula, que se recupera de uma cirurgia no quadril, uma comitiva de ministros sobrevoou a região. Em Manaus, o vice-presidente Geraldo Alckmin anunciou ações do governo federal. Nos municípios que decretaram emergência, serão antecipados os pagamentos do Bolsa Família e do benefício de prestação continuada. Também será antecipado o seguro defesa aos pescadores, além de dois pagamentos extras. O governo federal também liberou auxílio abrigamento no valor de R$ 400 para a comunidade de Beruri, onde ocorreu desabamento de casas. O Ministério dos Povos Indígenas também vai distribuir cestas básicas para as comunidades. O governo também vai liberar recursos do Plano Safra para atender produtores prejudicados pela seca, além do seguro integral para quem integra o PRONAF. Ministério da Saúde, Forças Armadas e Ministério do Desenvolvimento Regional vão garantir o abastecimento de kits e medicamentos aos municípios. 240 profissionais de saúde do programa Mais Médicos serão enviados para Manaus e 540 para todo o estado do Amazonas para atender a população. Dragagens nos rios Solimões e Madeira, investimentos de R$ 138 milhões de reais que começam nessa semana, vão restabelecer a navegação na região. No combate a incêndios, foram enviados equipamentos e cerca de 200 brigadistas do Previfogo. O Ministério da Justiça também liberou recursos de 15 milhões de reais para aquisição de uma aeronave para combater incêndio. E para evitar apagões, foram estocados óleo diesel suficientes para garantir o suprimento de energia em 170 sistemas isolados. Não faltarão recursos. Então, quem tiver de necessidade, vão encaminhando para a gente poder, dentro da lei, liberar os recursos o mais rápido possível e atender a população.